O programa Fica a Dica de hoje tá super, ó. Vamos ver se vocês entendem. Ó, Piracicabano com duas pessoas que eu amo. Juliana Franco, acreditem se quiser. Trouxe ela no Fica a Dica, falou sobre a vida, como começou a sua profissão na TV, como ela engrenou na TV e coisas da sua vida particular, coisas engraçadas. A entrevista tá deliciosa. E Thiago Paes, que tá Piracicabano também, que tá tanto tempo fazendo diferença fora do país, hoje morando no Canadá, trabalhando com moda. Vocês vão saber tudo dele também, então fiquem comigo no Fica a Dica.